Agora você pode ter em seus eventos a Grande Orquestra Ed Costa, com as músicas que marcaram a sua vida e sucessos atuais. Temos também grupos musicais de menor formação e muito mais. Grande Orquestra Ed Costa. Vendas de CDs, DVDs e shows no Brasil e no exterior. Ligue 0 operadora 11 3051-2120 ou acesse www.edcosta.com.br. Grande Orquestra Ed Costa.